Jogadores de Rust são assim. Sincronizando até as palmas. Caramba, sério que minha barra não carregou, mano? Nossa, nem carregar a base não tá carregando. Tá doido. Eu comprei mais um com... Nossa. Lagado demais, velho. Tem um pouco de gasolina também, que tá precisando. Ok, o que, que eu ia fazer que eu não sei? Ele voltou lá. A base dele tá tão fácil de raidar, né, mano? Só que é grande, né? Cadê ele? Vai, bicho. Nossa. Ai. Ó, até que mesmo lá eu tô conseguindo controlar. Pelo menos isso. O helicóptero do mapa. Cadê? Ult. Eu quero curas e balas. Curas e balas. E mais uma arma. Tá. Cadê? Tá perto, tá perto. Bem perto. Cadê a desgraça? Acertei sem querer. Caceta. Agora é só destruir ele aqui dentro. Dentro do nosso compound. Cadê? Não dá pra ver desse lado, mano. Vai, vai, vai. Tá com os seus rockets, vai. Mas é tão grande que eu nem senti. Cadê? Ô, diacho. Ui, de novo, mano. Duas agentes rocket não vale. Pega. No meio dos matos não dá, velho.
Só vim pra cima, só. Já sei o que eu vou fazer. Vou subir no teto, agora eu vou destruir ele lá em cima. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, cacete, entra, entra. Vai. Continua aqui mesmo. Vai. Tá com o silenciador aqui. Ai, ai. Ai, ai. Helicóptero não, pelo amor de Deus. Nossa, ele não caiu. Caiu. Mas caiu lá de fora, eu acho. Caceta, mano. Que dificuldade, velho. Calma aí. Deixa eu guardar o loot. Eu não vou ficar tretando com esse loot aqui, não.
Tá, eu nem fiz os armários externos, mano. Os muros já tá caindo decay, ó. Esses daqui não tão, não. Preciso fazer armário externo, mano. Guardar aqui as coisas. Deixa eu pegar as coisas lá embaixo que eu peguei do... do loot do L. GG. Calma aí. Do outro lado. Oh, Elite, mano. É o Elite que morava aqui, velho. Ele tá sem... ele ficou sem pedra aqui, a base. É, não tinha muita coisa, mas tá valendo. Precisa de gasolina. Já tem aqui muita gasolina. A semi eu vou vender por... por 5, não. Por 10. LR. A gente vai vender por 15. Vender barato mesmo. E a M39, 15 também. Não, 15 não, por 20. Opa, vendemos. O primeiro cliente. Aê, valeu. É nóis. Tava vendendo, ó. Vendeu o quê? Não sei. Alguma coisa vendeu. Pistola, sei lá. Ah, vendeu uma Python, mano. Vendeu uma Python, boa. GG. É, melhor jeito de se livrar dessas mão de arma aí é vendendo tudo. Opa, mais um cliente. Opa, mais um. Tô comprando tudo. Oh, mais um cliente. Tá vendendo. Vendeu mais? A galera tá descobrindo a minha loja, mano. Podia dar um capote e pegar de volta, né? It's a little scattered out everywhere, but there's some boom and a lot of AKs and stuff in there. Holy shit, thank you! Oh my god!
Little boom. All the metal. Do not want to come. Yeah, I think there's like 49,000 sulfur and like 20-something GP. You might want to just come. You might want to just come get this. All right, man. I'll see you next flight. Oh, you. Me too, man. Thank you. Appreciate it a lot. No problem, man. Thank you. Caramba. O cara me deu mesmo, mano. Ele falou que ia dar a base. Me deu. Eu não entendi o que ele falou, que ele dropou um monte de coisa, mas... Alguma coisa ele dropou, ele falou. Rapaz. Eu ia farmar, mas acho que não vou precisar mais, não. Olha o helicóptero aí. Meu irmão. Tamo feito, velho. Pronto, trouxe boa parte do loot lá da base do gringo. E deixei um pouco de loot lá também. Armas, balas, munição, essas coisas. Mas todo o loot de raid eu trouxe pra cá, mano. Material também. Ó. Vendemos bem. O que mais, ó? Vendeu umas pistolas. Thompson, o pessoal não gostou. Será que se eu diminuir o preço da Thompson? Ó, tá barato. 10 scrap, mano. Thompson. Ah, beleza. Eu ainda preciso farmar pedra, mano. Não tinha quase nada de pedra lá. Tá. Vendeu a mesa? Não vendeu nada. Ah, deu 220. Melhor aqui ficar com esse loot, essas armas tudo parado, socado no baú. Pelo menos deu um scrapzinho. Ó, a gente tá com bastante material. Dá pra gente brincar. Muito. Nossa, dá pra blindar a base, mano. E a gente vai agora no deserto farmar, mano. Vamos farmar pedra logo antes que a minha casa caia inteira, velho. Que subiu. Ai, consegui subir. Vai.
pedrinha que eu precisava. Vagabundo. Quem mora perto? Mora perto. Tá, peguei e voltou com um Pocket Launcher, mano.
Também tem mais loot. Caramba, do nada tá precisando de um monte de coisa, agora tá sobrando, véi. Ele formou a última caixinha aqui, só não sei o que tinha. Vai morar nessa casa aí. Que treta. Nossa, é ele.